Existem sonhos que constroem um lugar, e existem mares que mastigam devagar até esquecer um nome no mapa. Ararapira nasceu do silêncio da água mansa, do ranger de canoa amarrada em estaca, do sino pequeno que costurava o dia com linha de fé. Chegar ali, só de barco, fazia o tempo tirar as sandálias. A brisa vinha com cheiro de lenha e sal. A areia cantava sob o pé. As janelas reconheciam as crianças pelo riso. A igreja branca, de cal fresca, era relógio e coração. Quando o sino batia, o pão saía do forno, a rede ia para o mangue. O terço começava na varanda. Seu Lídio jurava que o mar cochichava. Não era figura de linguagem. Ele apontava para o canal, caneca de esmalte na mão, e dizia que a água muda de voz quando decide mudar de rumo. Hoje o mar tá com pressa, murmurava, com aquela cara de quem escuta recado antigo. Dona Altina, dona do bolo de fubá e dos maiores causos da vila, respondia com riso curto. Se o mar fala, a gente escuta, concorda e não cutuca. E a vida seguia no compasso da maré, peixe limpo na sombra, roupa dançando no varal, panela chiando no fogão de lenha, cachorro dormindo atravessado na rua, todo mundo sabendo o nome e o apelido de todo mundo. Mas tudo que se equilibra demais fica num acordo fino com o acaso. Primeiro foi um pedaço de quintal do finado Nestor que a maré mordeu pela beirada, como quem prova bolo antes do café. Depois, a borda do barranco onde os meninos pescavam siri cedeu num silêncio pesado, e a lama escorreu desenhando dedos na água. Seu Lídio não desviou do pressentimento. A corrente mudou, a areia tá andando de lado. Ninguém gosta de grudar a palavra medo na testa. A vila preferiu a teimosia boa. Se o que não dá para consertar com mão calejada, quem sabe se acalma com promessa no altar. Só que a natureza não negocia, ela avisa. As palafitas gemeram diferente, o som da madeira mudou de lugar, como se cada prego sentisse o sal mordendo por dentro. A sombra úmida subiu pelas paredes da igreja. O piso ficou frio como água em bacia de alumínio. O sino perdeu o fôlego por um instante e tocou mais curto, como se passasse por gargalo estreito. A rua principal amanheceu com poças que não secavam nem com sol alto, e a areia do adro ganhou brilho de espelho, fina e traiçoeira. Vieram as conversas que todo mundo adia até o último minuto. E se a gente erguer um dique? Se trouxer pedra? Se mudar a rua? Cada ideia era um modo delicado de dizer, não quero ir embora. Porque ir embora não era só trocar de chão, era deixar o cheiro do pão, o barulho da rede, a sombra daquela árvore que já sabia o tamanho da sua tarde. Quem mede o peso disso? As famílias começaram a separar o essencial do que sempre pareceu imprescindível. Primeiro as fotografias de casamento, as crianças lambuzadas de manga, o time de várzea com o uniforme torto. Depois, colchas herdadas, o rádio de pilha da conversa de domingo, cadernos com letra miúda, a imagem do santo que vigiou febre e alegria. Descobriram com dor limpa que leve mesmo é o que a memória não solta. O resto pesa até puxar para baixo. O pároco, homem de mãos largas e voz baixa, repetia: a igreja é onde vocês estiverem, mas também é esta parede que guardou nossos nomes. A parede, coitada, já esfarelava sal. Nas missas de chão frio, os pés traziam para dentro da nave a umidade do mundo. E cada amém parecia tentar empurrar a maré um passo para trás. Encurralada entre o que ama e o que perde, a vila pensou a ideia mais maluca e mais certa de sua história. Se o mar quer a nossa terra, a gente leva a nossa alma. A alma tinha cheiro de vela, gosto de festa de padroeiro, som de sino e pele de cal, a igreja. Carregar no ombro a casa de Deus e com ela a casa de todo mundo. Houve quem risse, mas a risada quebrou no meio, no ombro de quem ama. A frase abriu uma janela no peito de cada um. A vila virou assembleia, cada rosto um voto, cada calo um argumento. Velhos deixaram as lágrimas virem sem vergonha. Mulheres mediram a coragem dos homens e a sua própria. Crianças fizeram silêncio de respeito, gravando a fita que um dia contariam aos filhos. Tarefas viraram bênçãos. Quem buscaria madeira? Quem reforçaria vigas? Quem traria corda? Quem cozinharia para o mutirão?
Quem vigiaria as crianças? Quem passaria a noite em oração? Dona Altina encheu garrafas de café forte, embrulhou o bolo em pano, rezou o terço andando, cada conta uma martelada na dúvida. Seu Lídio pegou a missão de ouvir a água, ler o canal, escolher a madrugada. Vai ser quando a lua arredondar o caminho e o vento deitar no chão. Combinou com santo e mar. Na noite escolhida, o céu parecia prato lavado. A igreja recebeu abraços de despedida e de coragem. Mãos nas paredes, testas encostadas, promessas sussurradas, cordas passando por baixo como braços de muitos. O primeiro estalo da madeira foi susto e sinal. O mundo coube num centímetro, o que separa o impossível do primeiro movimento. A parede respondeu. Uns choraram calado, outros riram por dentro com som de menino, aprontando o que deu certo. Descobriu-se de uma vez a verdade antiga. Não é o chão que faz a casa, é o que a gente topa carregar quando o chão decide ir embora. Só que o mar, vaidoso e antigo, resolveu contar a sua parte da história naquela mesma madrugada. O vento virou como faca fria, a maré engrossou no escuro. Do canal subiu um ronco que lembrava pedra rolando no fundo, aviso tirado do peito do mundo. A água subiu uma unha além do pacto invisível que a vila achava ter feito com o destino. As cordas esticaram até cantar, mãos apertaram até doer. A fé, que ninguém vê, ganhou peso de viga. Crianças foram para o alto da rua, velhos acolhidos onde ainda havia chão seco. E a igreja, nossa teimosia com sino, ficou no meio como navio que decide nascer no seco. A noite esticou. Cada respiração durou um país. O mar, paciente e bruto, lambia as bordas com língua de espuma, bicho medindo presa. A areia tremeu por baixo como músculo acordando. Um relâmpago distante fez a cal brilhar um segundo. A igreja piscou, eu aguento. As histórias, nesses pontos, costumam pedir herói. Ararapira escolheu o plural. Braço nenhum resolveu sozinho. Houve um coro de ombros, um país de dedos, um rio de suor correndo pela tábua. Medo havia, e grande, de quem conhece o tamanho da água. Mas havia também aquela coragem miúda e insistente, a que faz mãe levantar na madrugada por filho febril e pescador sair no escuro confiando no ouvido. No meio do esforço, uma imagem pequena de santo caiu. O vento empurrou pelo outro lado. A corda da face norte rangeu como porta antiga. Mãos trocaram, nós foram revistos, reza apressada virou música. Quando o primeiro clarão pálido encostou no horizonte, veio do canal um som diferente. Nem pedra nem vento. Parecia respiro. A maré perdeu uma unha de altura. Pouco, mas suficiente para abrir uma fresta entre o impossível e o possível. O povo aproveitou como quem atravessa corredor estreito de casa cheia. Peito recolhido, passo decidido, olho na frente. A parede avançou um palmo. O sino calado pesava como lembrança que não pode cair. A cada estalo de madeira, um lábio mordido para não chamar o azar. A cada avanço, um choro engolido para não fraquejar braço de vizinho. A água, porém, não conhece pena, conhece ritmo. Uma onda gorda subiu o degrau de lama e bateu nos pés firmes. Houve escorregões, joelhos ralados, um corte fino na mão de uma moça que não soltou a corda. O sangue tão pouco virou bandeira. O cheiro de sal ficou mais forte. A boca lembrou o gosto do mundo. Nesse ponto, uma pergunta acendeu por dentro de cada um. Até onde vai a força de um lugar quando escolhe não morrer? Sem resposta falada, veio mais ombro, um nó refeito com dente, um santo recolocado no bolso. E, sobretudo, a certeza quieta de que memória também tem alicerce e que promessa, quando bem amarrada, vira viga que o sal não rói fácil. O que veio depois dessa madrugada, o que quebrou, o que resistiu, o que precisou ser abandonado e o que pôde ser salvo, pertence ao momento em que uma vila inteira descobre que a própria alma cabe no ombro de quem decide carregá-la. A maré ainda tinha respostas. A gente ainda tinha perguntas. Entre uma e outra, ficou pendurado o destino de Ararapira, com o peso úmido de pedra molhada no ombro, aguardando o primeiro raio de luz dizer se o dia escolheria o mar ou o povo. A madrugada acabou virando um nó de sal e vento, e cada segundo pingava devagar, como se o relógio tivesse sido mergulhado no canal.
A água buscava frestas com paciência de cobra, o chão rangia sob os pés como ponte velha, e a igreja, abraçada por cordas, respirava junto com a vila. O corpo, quando vira viga, aprende a conversar com a dor. O ombro arde e não reclama, o antebraço treme e reaprende o gesto. A mão mastiga farpa e fecha o punho de novo. O primeiro tombo veio do adro. Um pedaço de terra cedeu como pão molhado, e 2 tábuas mergulharam, levando um homem até a cintura. O susto estourou por dentro, mas braços o puxaram de volta e ele voltou à corda sem olhar o corte, como se o sangue fosse tinta a mais na madeira. A ladainha, antes reta, virou soprada, quebrada, um coro de respirações curtas. O ar cheirava a ferrugem e vela apagada. O sino quieto, pendendo como lua indecisa, assistia. Uma mulher engoliu o choro, enxugou com o dorso da mão a mistura de lágrima e chuva e apertou um nó com os dentes. Outra ajeitou a pequena imagem do santo no bolso, como quem protege um fósforo seco em tempestade. Um menino, no alto da rua, esticou o pescoço para ver a mãe. A mãe não olhou, porque olhar era risco de soltar a corda que prendia a memória ao chão. A maré fez jogo de bicho. Subiu uma unha, parou, subiu meia unha, recuou, avançou o dobro, testando a coragem da presa. A areia embaixo virou farinha traiçoeira, e cada passada pedia mais firmeza do que o corpo sabia dar. A vila apertou a corda. O vento, ofendido, virou outra vez e trouxe uma chuva miúda que morde por dentro. A cal escorreu em fios brancos, lágrimas honestas, e o chão gemeu como coisa viva. Na parede norte, onde o canal cavara mais fundo, um estalo seco atravessou a noite como notícia ruim. Todo mundo prendeu a respiração, e o silêncio do medo ocupou o tamanho de uma praça. A madeira pediu férias por um segundo. Nesse segundo, o mundo coube entre soltar e segurar. Um homem, desses que quase não falam, avançou 2 passos, virou cunha de carne entre a trinca e a queda e disse uma palavra que não era ordem nem oração: o nome da filha. Às vezes o amor é a viga que faltava. A fissura parou de crescer, o estalo virou aviso. O esforço ganhou ritmo novo, compasso de mutirão que se ensaia andando. Quem cansava passava o nó, quem tremia respirava curto e voltava. Do canal veio um ronco mais longo, arrastar de pedras, e a maré baixou um dedo. Parece pouco, mas abriu estratégia. Seu Lídio despiu a voz do medo. Havia uma janela, um respiro entre 2 cabeçadas da água. Se a vila puxasse no pulso certo e apoiasse nos intervalos, talvez o impossível virasse hábito. A noite virou aula de maré. Agora, alguém sussurrava e a corda cantava. Espera, outro mandava, e a reza enchia a garganta. O corpo aprendeu a língua do canal. Havia ciência na fé, matemática no rosário, precisão de astrolábio nos calos. A água, irritada por ser lida, errou o próprio passo. Avançou fora do compasso, invadiu por um lado, recuou pelo outro, fez redemoinhos de criança mal criada. Uma porta mal calçada cedeu. Cadeiras boiaram. Um banco de igreja levantou como jacaré manso e 3 braços o conduziram a seco. Na rua da frente, uma casinha de 2 janelas inclinou o queixo de gente cansada. O dono olhou e entendeu, não dava mais. Pegou a fotografia do casamento e a toalha bordada da mãe e saiu sem trancar. Quem teimar à porta desaprende a trancar coisas. A vizinha o alcançou com um cobertor e uma frase simples: a gente te guarda. Comunidade é soma de mãos que se prometem guarda. O cansaço mordeu por trás. Houve joelho que dobrou, coluna que reclamou, dedo que perdeu a ponta dos sentidos. O pároco, percebendo a nuvem de fraqueza, cantou baixo uma canção antiga de procissão. O canto desafinado virou fio, unindo os pedaços do povo num corpo só. A igreja gemeu de novo, mas o som soou como concordância. Mais 1 centímetro, mais 2, mais 1. O impossível, acostumado à coragem, perdeu soberba. O amanhecer veio tímido, e com ele um respiro breve que não chegava a ser alívio. Mover a igreja salvava a alma, faltava decidir o chão. Ideias surgiram e morreram em segundos. A vila reuniu olhos. Seu Lídio, sem prometer, apontou onde o canal parecia menos guloso.
O pároco assentiu. As mulheres aproximaram as mãos como bênção. Os homens checaram nós, improvisaram alavancas com troncos e testaram cada palmo de chão. O sol bateu de lado e fez a cal brilhar como coisa recém-nascida. O mar, notando a conspiração, grunhiu com despeito antigo. Aproveitando a janela que o corpo já reconhecia, a vila puxou outra vez. Cordas cantaram alto. A madeira respondeu com respeito. E a igreja, pela primeira vez desde erguida, aceitou mudar de lugar com o mundo. Não foi flutuar, foi aceitar ser carregada. O chão, ofendido, tentou segurar a base com dedos de lama, mas vontade com direção vira locomotiva. Houve um desequilíbrio breve, cruel. Tudo ameaçou pender. O desespero quis assumir. Uma voz sem dono disse, respira, e o ar voltou. Respirar virou ordem de marcha. Com a cadência recuperada, agora, me espera, agora, cada passo era acordo novo com o destino, cada avanço uma vírgula a menos no texto do fim. A maré, a contragosto, recuou mais um dedo. Um caranguejo atravessou de lado, como se abençoasse o rito. Uma garça levantou voo sem pressa, riscando o céu. O pesadelo não tinha acabado. Um cabo esgarçado estalou. Frouxidão correu como choque. Um corpo correu demais e escorregou. Outro se pôs por baixo e escudou com as costas. Um grito foi engolido para não dobrar a coragem do vizinho. Refeito o nó, o mutirão seguiu. Ninguém contou horas, contaram respirações. Ninguém contou passos, contaram dedos de maré. O sino, mudo, parecia escutar. A imagem no bolso esquentou, disseram. No esforço que sangra sem lamento, cada um entendeu a sua tarefa no mundo. Quem nasce para cantar baixo quando o medo grita, quem nasce para segurar a corda maior, quem vê a fresta no breu, quem acha ninho de esperança em fiapo de terra. Depois do cotovelo do canal, uma margem mais alta, um barranco antigo que o mar respeitava por razão que só a geologia e Deus conhecem. Não era longe, era difícil. O acesso exigia diagonal impossível, jogo de alavancas exato como reza de beata e audaz como pescador em frente fria. Houve cálculo de corpo, medo murmurado pelo canto da boca e um sim silencioso nos calos. A vila apontou o nariz para o recuo de terra e, com paciência de quem aprende a alfabetização das marés, começou a escrever a própria travessia. O mar juntou forças para uma onda maior, empurrão sujo capaz de desfazer uma noite em segundos. A água veio turva, pesada, cheirando a fundo remexido. Quis levar a corda, lamber tornozelos, dissolver ânimo como açúcar em café. A vila segurou sem herói, sem discurso, com a força que não sai na fotografia. A de ficar de pé por dentro. A onda passou e, no rastro, calou-se o desespero. Ficou o foco. No foco, o impossível tem que se explicar. A igreja, obediente como barco guiado por remadores que se escutam sem se ver, achou a diagonal e avançou um tanto que nenhuma cabeça aceitava horas antes. O barranco antigo ficou próximo. A maré, cansada, começou a errar. Cada erro dela era acerto do povo. Pés doendo no sal encontraram solo menos traiçoeiro. O ar parou de morder tanto. O sol tomou coragem de se mostrar por inteiro. Já de tão perto que dava para acreditar, alguém apontou com o queixo o platô de areia firme. O primeiro lugar que não devolvia a pegada com gozação. O que a vila fez com essa visão, como apoiou a base sem trair a memória e de que modo salvou o nome sem deixá-lo afundar com a velha rua, é coisa que não cabe num fôlego só. Mas já era claro que a luta não terminaria no pouso. Toda fundação carrega perguntas que doem. Será que um coração de cal pode bater noutro chão? Será que a promessa de um povo sobrevive ao barulho do vento quando o sino tocar de novo? E quando tocarem, que nome esse som vai chamar? O platô parecia pequeno para tantos medos, mas tinha a beleza dos lugares que não prometem nada e por isso mesmo não traem ninguém. A vila viu, respirou e o ar entrou mais fundo, como se abrisse uma janela por dentro do peito. A maré, ofendida por perder o protagonismo, ainda tentou um último empurrão. A água veio turva, arrastando folhas, gravetos e lembranças de quintais afogados. Mesmo assim, o corpo que aprendera a ser viga
fez o que viga faz, sustentou sem discurso. O barranco exigiu inteligência de formiga e força de mutirão. Troncos viraram patins de pobre, pedras planas se alinharam em degraus tortos e funcionais, cordas cantaram graves, mãos repetiram gestos até acertar o milagre. Embaixo, pés afundavam até o tornozelo. Em cima, braços secos puxavam pelo peso do sentido. A cada avanço, a cal suava branco. O suor do povo misturava sal com história. No meio da pressa, alguém cochichou um agradecimento sem nomear santo nem milagre, porque urgência demais não aceita liturgia. Quando cruzaram a beirada e tocaram o primeiro chão que não devolvia a pegada, ninguém gritou. Foi um silêncio cheio, do tamanho de uma igreja. O pároco encostou a mão na parede, como quem saúda companheiro de batalha, e disse apenas, aqui. A palavra encontrou eco em olhos com sal seco na sobrancelha. Mas promessa cumpre metade do caminho. Era preciso convencer a terra nova a receber uma alma antiga. O chão inflamava de sol, esfarelava de tarde, enrijecia à noite. A vila ensinou paciência à terra, trouxe pedra de canto de mangue, costurou raiz como quem emenda a pele, socou barro com o compasso do terço, bateu estaca no compasso do coração. Algumas madeiras pediram descanso definitivo, outras aceitaram segundas chances, alinhando-se como se tivessem nascido para o recomeço. Alguém desenhou uma cruz de cal antes de assentar a base, não para espantar mal-olhado, mas para dizer à terra, nós também sabemos nomear você. A cruz não ficou reta, e ainda bem, retidão demais dá azar em lugar que aprendeu a dançar com a maré. A primeira coluna vacilou, a pedra cedeu um dedo, o desalinho correu como susto. Refez-se o gesto, menos força bruta, mais escuta de peso. Com duas alavancas e um suspiro, acharam o ângulo. A claridade acendeu partículas de cal no ar. Por um instante, parecia neve no litoral. Uma velha chegou amparada pela neta com um buquê tímido de capim do brejo. Encostou a testa na parede e chorou um choro antigo. Ninguém disse nada. Certas lágrimas pertencem a inventários maiores que qualquer língua. Um menino levou o primeiro balde de água limpa para lavar os pés de quem estava na linha de frente. Não era rito de igreja, era civismo do corpo. O fio escorreu de dedo em dedo e, com ele, um descanso pequeno. Quando puxaram o sino, não como alarme, mas como voz, a primeira batida saiu torta. Na segunda, o bronze achou a garganta e a nota se abriu num ó que parecia abraço. Foi a primeira vez que o novo lugar se ouviu. Os barcos ancorados responderam com leve balanceio. A garça do barranco alto levantou o voo sem pressa, traçando no céu um risco calmo. Vieram com o sino as perguntas que doem. E a rua velha? E as casas que não puderam ser movidas? E os mortos, que sempre souberam o caminho do adro antigo? A resposta nasceu do que havia. Os que podiam, viriam. Os que não podiam, seriam lembrados. A lembrança ganhou corpo de procissão. Não foi desfile, foi marcha. Pelo caminho de terra, passaram um a um os objetos que contam gente. A bola suja que decidiu o campeonato de domingo. O banco comprido da venda onde se discutia maré como política, o fogareiro de ferro, que perfumou festa de padroeiro, um saco de cartas com carimbo de longe, a placa tosca com o nome da escola, que funcionou pouco e ensinou muito. No fim, 4 homens ergueram o altar menor, improvisado e resistente como canoa. A sombra da torre, agora voltada para outro ponto cardeal, desenhou no chão a figura de um compasso. Alguém disse que era sinal. Outro respondeu que sinal mesmo era o cheiro de pão na casa de Dona Altina. Pão quente e sino sempre foram 2 modos de dizer: a gente se reúne. A primeira badalada com cheiro de pão foi sacramento de sobrevivência. E a missa, quando veio, não tinha homilia pronta. O pároco ergueu a mão, olhou uma janela que antes dava para o mangue e agora dava para um retalho de céu, e falou baixo sobre casas que mudam de chão e continuidades que não dependem de mapa. Onde a gente põe o ouvido, a história põe raiz. Terminada a celebração, começou o pente fino do pós-batalha. Havia feridas para lavar, ombros para ungir de arnica,
unhas para escovar o sal entranhado. A praça, que ainda não sabia se queria se chamar praça, ganhou bancos improvisados. Sobre um pano grosso juntaram-se os restos da travessia. Pedaços de corda, pregos tortos, um caco de vidro que brilhou demais e não cortou ninguém, devocionários molhados com letras ainda legíveis. Um menino achou uma moeda antiga com um ano que ninguém lembrava de ter vivido. Guardaram tudo numa caixa de madeira, escreveram para lembrar com carvão na tampa e puseram sob o sino, como se o bronze quisesse vigiar memória. Quando o sol escorreu atrás das árvores, o mar baixou a cabeça por um segundo. Não era desculpa, era reconhecimento entre adversários à altura. A água sabe quando encontra par valente. A vila entendeu que não vencera o mar, vencera o esquecimento. Dali em diante, a palavra fundaram começou a circular com naturalidade. Não houve fita cortada, houve conversas e decisões pequenas, onde a escola caberia, por onde a rua passaria sem afrontar o canal, onde plantar 2 árvores de sombra, onde amarrar canoas sem insultar o barranco. O mapa novo nasceu com dedos, não com compasso. O nome antigo ficou. Quem sugeriu o apelido moderninho foi respondido pelo sino, que repetiu Ararapira 3 vezes, do jeito de quem assovia amigo chegando. Meses depois, a maré trouxe do chão velho um resto de porta com ferragem desenhada. Enganchou num galho, foi resgatada por um menino e virou dobradiça do portão do adro novo. Esse portão, quando abre, dá para o mundo com cara de varanda. Às vezes, em maré muito baixa, vê-se ao longe uma telha brilhando como escama de peixe. Quem viu, diz que é o bairro antigo dando notícia. Na festa da padroeira, a procissão sai do adro novo, segue pela rua que aprendeu a não afrontar o canal e para 1 minuto na beira. Ergue-se o andor na direção do vento. O sino toca 3 vezes, uma pelos que ficaram, outra pelos que vieram, outra pela parte de nós que o mar guardou. Não como saque, mas como arquivo. Se alguém pergunta qual tesouro foi encontrado, a resposta não tem brilho de joia. O tesouro é esta certeza. Lugar não é só chão, é o pacto de carregar junto o que não pode afundar. O mar engoliu a vila inteira, sim, mas os moradores fugiram com a igreja nas costas e fundaram outra cidade. Desde então, o sino toca com ligeira hesitação na primeira badalada, como quem lembra do degrau de lama. É o jeito dele de repetir, todo dia, que memória, quando aprende a andar, atravessa qualquer água. E, se algum visitante chega duvidando, basta ficar até o pôr do sol. O bronze muda de cor, a sombra cresce na direção certa e a vila inteira respira como quem acaba de nascer de novo. Quem vive aqui aprende a chamar o futuro pelo nome, sem esquecer de onde veio, e quem só passa leva no ouvido uma batida de sino que não se cala depois. Se essa história te tocou, ajuda a manter o mundaréu de coisa vivo. Deixa o like, se inscreve no canal e comenta o que você faria no lugar deles. Tem mais uma história aparecendo na tela agora mesmo. Clica para continuar viajando com a gente por memórias que não se deixam levar pela maré.